EA Sports. It's in the game. Previously on the journey. Come on, Alex! Go on, Alex, take them on. Oh, what was that? Stay on your feet, Alex! Terrible! You're serious about going pro, you're gonna have to make football your life. 4 years in the academy and it all comes down to an exit trial. There isn't a team in the league that isn't falling over themselves to sign you after you nailed it. Just don't get too dazzled. Yeah, wait, Dad. Two into one, do not go.
Obviously, I should be starting. Yeah, man. If we want to lose. Harry, how does it feel to have signed? It's a special day for me. Another striker. We think it's time you went now on loan. Hey, you, Williams. Well, I haven't seen you since you bombed out the Premier League. Oi, Dino. Found this sorry excuse for a footballer loitering out in our hallways. Alexander, welcome. Sometimes you just need to learn how to let things go. Hey, big star, Gareth Walker. You two got all buddy-buddy down in the Championship, did ya? There he is! Only 17 and already achieved what most players never will. Cup final next week. I'm ready! Come on! Tell you what, next time I see you, he'll be out there. Dad, what are you doing here? Just want to show me face. You look good, son. Strong. Mum has my new number. Isso que eu tinha em mente pro último dia de férias. Mano, não dá pra vir pro Rio e não ver um pouco da vida como ela é. Aí, isso aqui é demais. O futebol de verdade começa na rua, no campinho. Foi assim que o Pelé aprendeu a jogar, o Ronaldinho, o Roberto Carlos, o Neymar. Ah, lá vem ele. É assim no mundo inteiro. As ruas são diferentes, mas os sonhos são os mesmos. Essa foi boa. Sempre elegante, né? Roberto Carlos. Uma lenda. Talvez um dia eu também jogue no Real. Ah, tá. Beleza. E você vai cobrar falta que nem ele também, Alex Hunter, vai? Alex Hunter, vem jogar com a gente. Premier League, Premier League. Sério que tem alguém aqui que ainda não conhece você? Olha, Danny Williams, o grande craque da Championship! Renan, Renan, fala pra ele jogar com a gente! E aí? Quer jogar com a gente? Nathan Martin. É a gente contra vocês. Então tá, agora é hora do Williams dar aulinha pra algumas crianças. Não é fácil.
Valeu. Mandou bem. Pode crer, mandou bem. Toca aí. Bom jogo, cara. Você pode ficar muito mais. Você é bom. Mano, você mandou bem demais. Quem sabe um dia você chega lá. Obrigado. Valeu. Beleza, se cuida aí. Bom jogo, hein? Valeu. Fica bem. Valeu. Tudo de bom. A gente deixou eles ganharem, certo? É, claro que sim. Mas aquele moleque, o Renan, joga muito. É, mas ele consegue fazer tudo isso em Stoke de noite, chovendo? É, né? Bem, é melhor a gente voltar pro hotel. O voo é bem cedo amanhã. Ah, claro. Pega mal chegar atrasado no primeiro dia de pré-temporada, né? Eu tô louco pra voltar a jogar. Você sempre gostou de sofrer. Don't show up to my show if you got no energy. Bye.
Atenção, pessoal! Todo mundo teve um mês pra curtir a praia. Agora tá na hora de voltar ao trabalho. Vamos viajar pros Estados Unidos pra Copa Internacional de Clubes. Só vai ter adversário pedreira. Então, não quero ver ninguém fazendo corpo mole hoje. O professor já falou que ninguém aqui tem lugar garantido no time. É uma nova temporada. A partir de agora, quem quiser jogar vai ter que mostrar a que veio sempre que entrar em campo. Se é para disputar o título, e não só a vaga no torneio europeu, a gente vai ter que começar a temporada na melhor condição física. Entenderam? Hunter, é o seguinte. Fiquei sabendo que você foi curtir o verão no Rio nas férias. Você fez o que eu te pedi? Foi na academia, pegou leve na comida. Não quero ter que ficar te lembrando de como as coisas funcionam. Tô me sentindo bem, professor. Ansioso pra começar. É assim que se fala, Hunter. Vamos lá, pessoal. De volta pra labuta. Vamos mostrar serviço pro professor. Come on, talk to him, lads! Push them right out!
Chop. Pick up a man. Okay, right, lads, tinking. Don't be overdoing it. Chill out, man, chill out. How's it down? Come to ball. What about left? Come on! He's here! Well done. Well played. He's full up! Not bad. Oh, it's the big outside. Oh, that was perfect! Superb! Bring it! He's got his left jaw. Fancy one. Keep him in there! Talk to him! Got you! Earn your money, come on! Here, no, go! Oh, you guys on time!
Yes. Have a shot, man, go on! Por hoje é isso, pessoal. Descansem bastante. Parece uma eternidade desde que eu saí da Martinica. Senti falta desse seu alto astral, Lili. A gente só dá valor pras coisas depois que perde, não é? E aí? Onde a gente vai almoçar? Eu acho que eu vou ter que deixar pra próxima. Ah, é, filho? Hoje o novo queridinho da Premier League vai falar com a imprensa, né? Né? Olha lá, Toro, é ele mesmo, é o Alex Hunter. Alex, por favor, me dá seu autógrafo. Aí, sai fora, falou? Só não deixe isso subir pra sua cabeça, Alex. Você não é o dono do time. Somos todos nós. Eu sou o craque. Mandou bem. Olha, vai dar tudo certo. É igualzinho a uma entrevista na zona mista, só que em uma cadeira e sem suar. Bom, você vai ficar sentado de qualquer jeito. Aí, Michael.
É verdade que o clube ofereceu uma renovação de contrato pro Alex? É a nossa prioridade, Jim. Se der tudo certo, nos próximos dias teremos alguma surpresa. Tá legal, tudo bem. O Alex só não pode perder o foco. O importante pra ele agora é a nova temporada. É, não é só a nova temporada, né, Jim? Tem que ser o contrato que vai garantir a independência financeira dele. Sabe, alguém como você teria ajudado muito o Harold na época dele. Fique tranquilo, querido. Seja você mesmo. É, falar é fácil, né, mãe? É o Rio Ferdinand. E você é o Alex Hunter. Alex. E aí? Thanks for coming out, man. Mano, é um prazer te conhecer. No problem. Cara, desculpa te tietar assim, mas eu cresci te vendo jogar. Você, o Giggs, o Ronaldo. Eu nunca imaginei que ia estar aqui com você na frente das câmeras. You trying to make me feel old? Let's get you set up, man. Come on. Eu sou o Alex Hunter e esse é o Ones to Watch. When you look back to 12 months ago, you know, without a professional contract, and you smash an exit trial and find a club. Now, you've qualified for Europe, FA Cup finals in your debut season. What happened? Se isso é incrível, é? Um sonho que virou realidade. Pra mim ainda é difícil acreditar que tô aqui conversando com você. Sabe, eu sou só um cara que gosta de jogar futebol. É só isso que eu sei fazer. Mas não conta pra ninguém. Okay. It kind of helps when you got the game in your blood. I mean, Jim Hunter, obviously a club legend. What a player. But Harold Hunter, your father, decent player too, eh? I heard that he came in after the FA Cup final. Is that true? Foi a primeira vez que a gente se viu desde que ele foi para os Estados Unidos, 8 anos atrás. Have you seen much of him since? Para ser sincero, ele não faz parte da minha vida. Minha mãe, meu avô, eles são minha família. Eu prefiro não falar sobre o Harold. Well, another big part of you coming up was your old boyhood mate Gareth. Gareth Walker. A great rivalry there between the two of you now. Tell me if this is a load of rubbish, but I heard things got a little bit scrappy between you two towards the end. Is that right? É, tem muita história aí. A gente jogava bola na rua junto quando era criança. Começamos juntos na base no mesmo time. Subimos pro profissional de novo no mesmo time. Mas é complicado. Sabe, muita coisa mudou. A gente tinha acabado de sair de casa, 17 anos. De repente, sua vida vira do avesso e você tem que descobrir bem rápido em quem dá pra confiar ou não. Eu acho que cada um lida com a pressão de um jeito diferente. Olha, acho que eu e o Guess deixamos muita coisa pra trás depois da final da FA Cup. Talvez a gente tenha amadurecido um pouco. Mas não me entenda mal, ainda rola uma rivalidade saudável. Desde criança, um tenta superar o outro em tudo. Listen, so who would usually win then? Acho que depende de qual de nós dois vai responder. So, Alex Hunter, thanks for coming, man, and talking to us today. Good luck on a new season. Valeu. Corta! But that's it, man. We're done. Well, good job, mate. De onde tirou essas perguntas? Aquilo foi tenso. Listen, we're just getting to the real stuff. That's what you want. But you did good, man. It was nice. All right? Well, good luck in a new season, man. Beleza, mano? Você é o próximo? Pois é. Acho que a gente tá com moral, né? Sr. Hunter, senhora Hunter. Há quanto tempo?
Nem me lembro da última vez que você me chamou de senhora Hunter. É, bom, acho que é melhor assim. As coisas mudaram um pouco, não é? Com certeza. Esperamos você lá fora, Alex. Muito bom, Alex. Como esperado. Garrett, não me avisaram que você vinha. E por que te avisariam? Você não é mais meu empresário desde aquela droga de transferência. É, mas veja bem, esse ramo é imprevisível. Você sabe como é, né? Bom, eu tenho que ir. Você foi bem hoje. Até mais. Até mais. Esse cara é seu empresário ainda, não pode ser. Claro que é, por que não seria? Ele sempre foi correto comigo. Olha, você é exceção. O que quer dizer com isso? Mano, é só perguntar pras pessoas. Ninguém respeita o Taylor. Ele é uma piada. Foi culpa dele a minha transferência ter dado errado daquele jeito. Oi, Gaz. You ready to go, mate? Agora é minha vez. Foi bom te ver, mano. Beleza? Good to see you, man. Igualmente, mano. Great job last season. Valeu. Oi, pessoal, tudo bem? E aí, professor? Vamos ganhar esse título na pré-temporada? Fora daqui. Tem que fazer por merecer, Alex. A gente só precisa ganhar do Real Madrid na semifinal e pegar o LA Galaxy ou o Bayern de Munique na final. Tem como ser mais fácil? O que é isso aqui? Tem alguma coisa pra contar pra gente, amiguinho? O Lily aqui acredita em tudo que ele lê. Ele ainda acha que as filmagens do Homem na Lua foram feitas em um estúdio. Acorda, manipulado. Se um dia eu decidir ir embora, vocês vão ser os primeiros a saber. Não a imprensa. E quando vai ser esse dia?